Temos mais novidade no Shop Mais. É a Smart Tech, uma empresa de família. Soluções em áudio, vídeo, segurança. Eu estou aqui com os responsáveis por essa operação, a Samara e o Leandro. Leandro, fala pra gente dessa empresa. Oi, Márcio. A Smart Tech é uma empresa que vem atuando no Balneário e na região há 3 anos. Eu já sigo com 8 na área. Os nossos serviços são na área de segurança eletrônica, CFTV, controle de acesso, interfonia, cabeamento estruturado, telefonia. Temos soluções na parte de automatizadores, áudio e vídeo. Toda a parte de cinema, Leandro. Toda a parte de home, caixas de som, receiver, instalação e manutenção também. Samara, quem vocês atendem, quem é o cliente de vocês e como é que é essa relação profissional? Nós atendemos condomínios, empresas, residências, temos contratos corporativos, contratos mensais, contratos preventivos e corretivos. Olha só, muito bacana. Então, atendendo a sua casa, a sua empresa, seu condomínio. Leandro, o importante também de não deixar o cliente sozinho, perdido. Ah, com certeza. A gente sempre vem orientando nossos clientes das melhores soluções e de como tem que ser feito. Porque uma deficiência que a gente encontra na região é a qualidade técnica. E aqui na Smart Tech você encontra os melhores técnicos, a melhor capacitação técnica. E qual é o horário do seu atendimento? Porque, às vezes, eu tenho um problema no meu cinema às 3 da manhã. Como é que eu vou fazer? Eu ligo para quem? Liga para a Smart Tech. Com certeza a gente vai lá dar o play no seu cinema. Então você tem plantão? Temos plantão não só na área do cinema do nosso amigo Márcio, tá, como também na parte de portão eletrônico, fechadura eletrônica, muitas vezes do condomínio de alguma empresa que tem algum acesso que não tenha um horário comercial, a gente também consegue atender. Está aí a solução para a sua casa, para o seu cinema, a solução para o seu condomínio, para a sua empresa. Chame a Smart Tech. Você pode acessar o site smarttechsc.com.br. A loja fica aqui na rua 906, número 200, bem no centro da cidade. E o telefone geral 47-2125-9009. Esta é Smart Tech. Segurança áudio e vídeo.